Muito bem-vindo aos professores, aos participantes dessa live aqui da Implacil. Essa é a última live desse mês, né? A última live desse presente que a Implacil deu para nós no mês do dentista. Ela, inclusive, deixou bem claro esse jeito de novo que a gente estava querendo. É assim que eu faço, profissionais que trabalham muito, profissionais que estão toda hora sentado no mocho e que têm um nível produção científica, tem aulas montadas, tem fotos maravilhosas, tem muito a dar para nós. Então, a gente fez de um jeito para que eles possam falar com a gente de uma maneira reta e rápida, algumas coisas que eles têm de dicas para nós, né? De dia a dia do nosso consultório. Eu lembro sempre que são profissionais. Hoje tá um dia maravilhoso. Professor Marco Aurélio Bianchini, professor André Vilela, eles são profissionais aí que amam o que fazem. Isso para nós é muito importante. Daria para ficar ouvindo ele horas e horas e horas, mas a gente sabe que o nosso tempo é alguma coisa para ser exata, né? Assim que eu faço, teve essa ideia. Vamos dar início ao professor Marco Aurélio Bianchini. O professor Marco Aurélio Bianchini vai falar de implante conimorce, profundidade intraóssea e seleção de pilar. O professor Marco Aurélio Bianchini é professor associado do 3 do Departamento de Odontologia da Universidade Federal de Santa É quatro Catarina. agora. Agora é Fui quatro? promovido essa semana. E bom, quatro, associado quatro, Mais um para especialista, titular. mestre e doutor em implantodontia. O professor Marco Aurélio Bianchini, ele tem 3 livros escritos, ele não colocaram aqui como título dele, mas ele tem três livros escritos. Acho que ele vai até comentar sobre os livros dele. Com a palavra, professor Bianchini. Tá bom. Boa noite, pessoal. Boa noite a todos. É uma satisfação muito grande estar aqui participando dessa live e poder passar para vocês algumas informações de dicas clínicas, né? E de como eu faço, que é o que a gente pretende aí falar hoje para vocês. Eu vou tentar, né, gente, fazer esse negócio mais informal aqui, né? Porque essas lives são chatas pra caramba, né? Puta, fica botando esse troço na tela e vai para lá, vai para cá, né? Todo mundo em casa. Então, fica assim, às vezes, um pouquinho cansativo. Então, vamos tentar descontrair mais aqui. Eu vou compartilhar a tela, daqui a pouco vou voltar aqui vou sair da tela, vou tentar fazer alguma coisa para a gente fazer um bate-papo mais gostoso aí, poder passar alguma coisa do que a gente faz aí para vocês, tá legal? Então vamos nessa, vamos lá compartilhar a tela. Isso, beleza, já estão vendo, né? Tá todo mundo vendo aí, né? Então beleza, galera. Ó, então aqui vocês podem ver os 3 livros que o Dr. Newton, o professor Newton Júnior falou. Um é o passo a passo cirúrgico da implantodontia, um livro bastante antigo, já tem aí 13 anos, mais ou menos. Depois, em 2014, a gente lançou as alterações perimplantares e, mais recentemente, a biografia do Newton, né? Do Dr. Newton de Bortoli, contando a história da implantodontia no Brasil, no mundo, contando também a relação de vida que ele teve em São Paulo, colonização italiana. Foi muito legal. Agradeço muito a Implacil por ter me convidado para fazer essa biografia e ao Newton por ter me dado essa oportunidade na vida de discorrer sobre a vida de alguém que é tão ligado à implantodontia como o Newton. Enfim, os livros são muito bacanas, mas é importante a literatura, artigos, tudo isso para a gente aprender, mas o que a gente precisa mesmo quando está falando de implantes, é o dia a dia clínico, é a clínica, é o que a gente faz dentro da clínica. Então, atualmente, a gente tem visto que os artigos estão
de que falam de perimplantite, que falam de estabilização da margem óssea e da margem gengival durante um longo tempo, eles estão aparecendo mais, né? Um desses artigos agora saiu no Journal Clinical Periodontology, do grupo do professor Schwarz, é a associação das características protéticas com a perimplantite. E aí eles analisaram diversos perfis de emergência, conexão protética, etc. E a conclusão é que uma prótese com sobrecontorno é um fator local crítico para a perimplantite. Então, essa é a importância do pilar e da zona de transição de do implante para o intermediário protético, ela é muito importante no sucesso da nossa terapia com implantes, ela é muito importante na preservação da saúde perimplantar dos tecidos moles e duros, e a literatura tem falado disso cada vez mais. Então, por isso que eu hoje resolvi entrar direto nesse tema, que é o tema do Cone Morse, né? Então, vamos começar já com esse nosso slide aqui, no qual vocês conseguem aí, observar um implante tipo hexágono externo que foi colocado há quase 20 anos atrás, não foi eu que coloquei, e agora um outro implante que deixa eu ver, pessoal, vou tentar só uma coisinha aqui, pessoal, ver se eu consigo, acho que assim ficou melhor para mim, está cortando muito a minha imagem, agora ficou melhor. Então, o implante Cone Morse, ao lado, dois centrais, né? E geralmente quando a gente vai ver cursos de estética, aparece tudo isso aí, né? Essa maravilha, vem um paciente com batom, tá tudo bonito, tudo lindo, maravilhoso, só que falta aparecer a margem gengival, como isso tá, né? Então, aqui era como o paciente chegou para nós, e com já um provisório, a prótese sobre esse implante antiga, e nós, então, optamos pela colocação de um implante Cone Morse nessa raiz do 21 que estava fraturada. E a gente teve esse resultado final aqui, um acompanhamento aí já de 6 meses, mais ou menos. E é um slide muito didático, porque ele mostra o quê? Ele mostra como se comporta o osso e os tecidos moles ao redor de um hexágono externo, e como se comporta o osso e o tecido mole ao redor do implante Cone Morse. Então, qual a posição intraóssea que eu devo colocar num implante Cone Morse? Qual o tipo de pilar que eu devo selecionar para que eu tenha um sucesso, para que eu tenha uma estabilidade marginal, para que eu tenha uma estabilidade óssea durante muito tempo e, consequentemente, que eu evite a perimplantite? Então, como que eu devo fazer isso? Então, é baseado nisso, gente, que nós estamos fazendo uma pesquisa, um estudo multicêntrico, está um pouco parado agora devido à pandemia, mas está sendo feito lá na Faculdade de Odontologia de São Paulo, na USP, também na UNIP e também na Universidade Federal de Santa Catarina. A gente pega lá os implantes Cone Morse, só Cone Morse, e desmonta as próteses e começa a fazer sondagem, como vocês estão vendo aí nesse filmezinho. A gente começa também a fazer as avaliações das radiografias e a prevalência da perimplantite. Então, a gente está aí com 99 pacientes, 275 implantes. E o que a gente vem encontrando? A gente vem encontrando situações, algumas, não muitas, mas algumas como essa aqui, ó. Esses implantes foram colocados em 2016 e, em 2019, quando foi feita a coleta de dados da pesquisa, nós, então, observamos uma perimplantite, mucosite, inflamação dos tecidos marginais, de gengiva, de mucosa, perda óssea, num espaço curto de 3 anos. Então, é claro, tem aí problemas protéticos, mas tem um problema de posicionamento intraósseo do implante e seleção do pilar. Sem dúvida nenhuma, esse caso está com esse problema grave de perimplantite, muito pela posição intraóssea, que no implante Cone Morse, esses aqui estão no nível do osso, e pela seleção do pilar,
que é um pilar inadequado para esse tipo de situação. Então, é isso que a gente tem que atentar quando a gente está realizando uma seleção de pilar e uma inserção de um implante conimorse. Então, o que a gente tem notado? Que quando eu uso um implante e seleciono o componente mais fino e mais longo, eu respeito as distâncias biológicas, ok? Eu respeito a distância biológica. E quando eu uso um componente achatado, como esse 08, que parece um chapéu de mexicano, isso aí, né, largo no sentido mesiodistal, eu tenho problemas com os meus tecidos perimplantares. Por quê? Porque eu preciso ter um espaço para inserção conjuntiva, epitélio do sulco, epitélio juncional. Preciso ter distância biológica. E para isso eu tenho que ter um pilar maior. Eu não posso achatar muito. É perigoso. Certo? Então, a empresa, a Implacil, ela vem se preocupando com isso ao longo dos anos. E agora vem lançando componentes que é, por exemplo, o Smart e o Pilar Ideale. Em oposição a esses componentes mais antigos, que eram os micro-units, etc., que tinham uma largura muito grande. E, às vezes, essa cinta de 0,8. Quando a gente passa para o Smart e para o Ideale, a gente consegue, então, uma cinta mais estreita e também dando preferência de 1,5, 2,5, 3,5, 4,5, assim por diante. Então, esse é o verdadeiro pulo do gato que a gente pode ter hoje para os implantes conimorse. Como é que a gente chegou a essas conclusões? Eu venho estudando isso há um tempo e fazendo muito tratamento de perimplantite. Então, observem esse caso aqui, que chegou no meu consultório em 2009, 2011, perdeu um dente, agora a gente tem um implante que começou a perder um pouco de tecido ósseo, mas não muito. Mas quando chega em 2015, observe nessa radiografia periapical que a gente teve uma perda óssea muito grande, na mesial desse implante, na região do 13, mais ou menos. Já tinha aí o implante na região do 15, 16 colocado. Enfim, a gente fez aí a sondagem e resolveu fazer um tratamento da periimplantite, muito osso perdido. Abrimos um retalho e executamos uma implantoplastia. O que é essa implantoplastia? É um tratamento radical, resectivo, que desgasta as roscas do implante, faz uma modificação na superfície com brocas e fecha o retalho. Certo? Fecha o retalho. Então, a gente fez isso e tem uma radiografia do pós-imediato aí para vocês. Então, observem, nós temos o fechamento do retalho sem enxerto ósseo, sem nada. Foi feita uma osteotomia também no osso vizinho a esse implante. E observe, então, que a gente tem um pré-molar já meio condenado, né? Temos um implante da implantoplastia e um conimorse na região ali do 16, ok? Olha o pós de 2 anos, gente. O pós de 2 anos, ele teve uma cicatrização e ele teve um fechamento marginal do tecido ósseo muito forte mesmo. A estabilidade dos tecidos moles. O tecido não migrou para a apical. A gente tem até um corte tomográfico mostrando que a parte do implante que possuía roscas, ela ficou inserida dentro do osso. E a parte lisa recebeu tecido mole e não houve um recuo da gengiva. E a gente tem também o pós de 5 anos, nesse caso, pós de 5 anos, mostrando já vários outros implantes colocados, implantes conimorse, e junto do implante da implantoplastia, mostrando o quê? Que quando eu tenho um pilar que ele é liso e que ele é fino, estreito e longo, eu tenho uma adaptação marginal melhor. Por isso eu preciso colocar os meus implantes conimorse mais dentro do osso. E o da implantoplastia, ele acabou funcionando como um conimorse. O que a gente fez, a modificação, acaba criando uma identidade de conimorse naquele implante que era antes um hexágono externo. Então, isso a gente tem observado em alguns artigos que o nosso grupo vem publicando, esse foi um dos últimos, mostrando que a implantoplastia é uma técnica previsível para conter a doença perimplantar e prolongar o tempo de vida dos implantes. Né? Com saúde na boca, a gente tratou aí 32 implantes, foi publicado no Clinical Implant Dentistry Related Research. Então,
é uma revista muito conceituada mostrando o sucesso do nosso tratamento. A gente tem outros artigos que eu não trouxe aqui para vocês, né? Então, da onde vem tudo isso, né, gente? Da onde vem tudo isso? Esse artigo que a gente publicou em 2016, que mostrou que a taxa de perimplantite dos implantes da Implacil de Bortoli é uma taxa reduzida, comparável a qualquer outro implante internacional, esse artigo já dava algum caminho para nós. Quando eu observava uma radiografia de 10 anos, de um implante colocado há 10 anos, que tinha um pescoço liso, naquela época era Universal 2, se não me engano, da Implacil, tinha um pescoço liso maior. E esse pescoço liso, ele perdia um pouco do osso, mas parava na primeira rosca. Vejam que quase que não teve diferença na radiografia inicial e após 10 anos. Então, o que é isso, gente? Isso já demonstrou para nós que essa parte lisa do implante, ela estabiliza o tecido mole. Só que era um pouco grotesca naquela época, né? As macro dimensões eram maiores. Hoje, quando a gente traz isso para o cone Morse, componente ideal e componente smart, coloca o cone Morse mais para dentro, a gente tem essas imagens mais bonitas, né? Esse artigo nosso foi premiado, eu sempre gosto de falar, como o melhor artigo do ano na Academia Americana de Periodontia em 2018. 900 implantes a gente avaliou com a baixa taxa de perimplantite da marca Implacil. E é isso que a gente tem observado hoje, que está acontecendo com os implantes cone Morse quando eu uso o componente mais longo. Então, eu mergulho o meu implante mais intraósseo, 3 milímetros, 4 milímetros, e após 2 anos por aí eu tenho uma estabilidade marginal. Eu tenho o osso ainda quase praticamente em cima do intermediário protético, mostrando que isso é funcionalmente muito interessante, né? Muito interessante. Como nesse caso aqui, né, que eu mostro para vocês, dois implantes colocados de uma maneira bastante submersa, e quando a gente foi abrir, tinha aí um osso formado por cima das tampas dos implantes. A gente teve que fazer uma osteotomia para acessar o implante. Vejam como o implante está intraósseo, os dois, uma distância boa intraóssea também, uma distância mesiodistal também adequada. E aí, então, eu vou agora selecionar o meu pilar. Então, eu sempre gosto desse slide, que aqui em Florianópolis tem um vento sul muito forte, sabe, gente? Então, eu costumo dizer que, quando eu coloquei esses implantes, bateu um vento sul, sabe? E aí estava um pouco tortinho aqui para distal. Vai lá, faz uma angulação do pilar Smart, linha ideale, e eu acerto as minhas próteses com a seleção adequada do pilar. E vejam, o implante está mergulhado, ao vedamento marginal ósseo, lá na cabecinha do implante, na plataforma, e o pilar ideal dá essa configuração gengival aí. É tudo o que a gente quer, né? Papila, estabilidade de tecido, sem sangramento, tudo maravilhoso. E aí a gente tem essa imagem da prótese final com os pilares e o implante um pouco mais intraósseo, certo? Isso é o que vem acontecendo aí, né? Presente, passado e futuro, né, gente? A gente sempre gosta de olhar isso aí. Então, vejam esse slide, são mais à esquerda aí, baseline, follow-up, são os meus casos de implantoplastia. Vejam os implantes todos acinturados, que a gente vem tendo sucesso. No meio, a gente tem um caso do Newton aí, com implante laminado e com implantes parafuso de garbátil, e os próprios implantes de hexágono externo. E aqui, olha o que eu falei para vocês, o Universal 2, se não me engano, ou um com um pescoço liso maior, e o cone Morse, que o pescoço não está no implante, mas está no pilar. Então, isso é o que eu costumo dizer. O passado nos ensina, né, do futuro, ó. O passado é assim, ó, olha aqui que maravilha, ó. Esse aqui sou eu. Tá vendo como eu era? Tinha até uma franja. Olha só que maravilha. Entendeu? O que será que está melhor agora? É o passado ou é o presente? Minha mulher diz que é o presente. Mas olha só, a gente aprende com o passado, não aprende? Isso aqui é foto do meu casamento, daqui minha mulher aqui do lado. Então, o que eu posso dizer para vocês é que a gente tem
que aprender com a evolução da implantodontia, pegar os conhecimentos da periodontia também e trazer para os dias atuais e ter esse tipo de situação, né? Que é colocar os implantes mais para dentro e dar uma atenção no pilar com superfície lisa e mais longo, né? Então, como conclusão aí, ó, mergulhar os implantes conimócio no osso, pelo menos uns 3 milímetros, o hexágono externo mais longe, né? Distância biológica tem que ser respeitada, por isso é melhor um pilar mais longo para implantes conimócio, e sempre escolher componentes e implantes com pesquisas, assim como faz a Implacil. Beleza, gente? Eu gosto muito dessa foto aqui, que foi o Réveillon que a gente passou, todos nós juntos aí jogando futebol, todo mundo sem máscara, um bebendo no copo do outro, aí, tudo como era antes, né? E que eu acho que daqui a pouco, se Deus quiser, a gente vai estar aí, né? Esse é um salmo aí para vocês meditarem, né? Somente de Deus vem toda a nossa inspiração, a nossa vontade de estudar, de trabalhar e a nossa salvação por meio de Jesus Cristo. Ele é o nosso rochedo, né? E quando a gente está com ele, a gente jamais vacila, mesmo quando a gente está enfrentando uma pandemia. Valeu, pessoal. Esse era o recado que eu tinha aí para passar para vocês. Vamos fechar a tela aqui um pouquinho, né? E vamos voltando aí para o pessoal. Está aí o nosso grande moderador. Tá sem áudio, Nilton. Está sem áudio. Obrigado, Birkini. Agora vou, entrou. Sempre é muito gostoso ouvir tuas palestras, porque você sempre mistura as coisas. É difícil falar que o implante começou agora, que as coisas agora são modernas. É difícil, né? Porque eu me acho um cara mais moderno hoje, cara. Depois que eu comecei com a Implacil, eu fiquei um cara mais moderno, cara. Tu não acha? Eu mostrei a foto antiga. Eu me acho um cara mais moderno hoje. A história ensina muito, né, Birkini? Sempre. Como era o implante, como não é. A perda óssea, como não acontecia, às vezes acontece. Às vezes a gente muda alguma coisa, perde osso. Você sabe que eu lembro do Brennemar, que quando ele tinha aquele implante liso, não estou falando nada que tem que botar sem implante liso, mas ele tinha um implante maquinado, só de titânio. Ele falou, ó, vocês querem mexer na superfície implante, vocês podem mexer, mas cuidado para não piorar como é hoje. Né? É verdade. É claro. Para não piorar como é hoje. Né? Nós conseguimos melhorar. Realmente a tecnologia melhorou, cara, muito. Quando eu olho aquelas lâminas do Newton, cara, com aquele selamento marginal ali, maravilhoso. Eu fico louco com aquilo, né? Então, os garbátios, né? Cara. Então, tu tem que aprender com isso. E o que é o nosso ideal, o nosso smart hoje, cara? Isso aí é fino, né? Ele é mais delicado, tu deixa espaço biológico, né? Acho que o André vai falar disso aí também, então... Mas muita gente, eu quero deixar bem claro que outro dia me perguntaram, pô, Borto, mas por que os abutments eram grandes antes? O André, acho que até comenta, você... Por que o Brennemark falava que o abutment era daquele tamanhão? A gente seguia. Ninguém compra. Né? Hoje que a gente consegue pensar, tentar fazer alguma coisa diferente, lançar um abutment igual ao Ideale, a hora que usar, você não muda de jeito nenhum. Né? Não tem como mudar, né? Não tem como. E hoje a gente percebe que o periodonto se sente feliz, né? Numa estrutura mais... Não sou eu que faço as próteses dos meus casos, né? A gente sempre manda as outras pessoas, é que nem o Newton, ele manda o Mário fazer as próteses dele, né? Então, como o Mário fala, o Mário fica lá 4, 5 sessões e o Newton fica tomando cafezinho lá, esperando o negócio. Então, as minhas protesistas, a doutora Fernanda, que está hoje, e a doutora Madalena, teve a doutora Jo também que trabalhou, eu sempre peço, olha, usa pilar, agora só Smart Ideal. Se eu pegar alguém usando outro pilar lá, eu mordo. É verdade. Ô, gente, executar um sorteio aqui para vocês? Faz favor, Cássio. Além de ter uma aula boa aí com os cobras, ainda tem um sorteio legal. Agora, o primeiro sorteio é o relógio Ideal. Eu não tenho mais você. 1.046 inscritos, gente. Olha que legal. Mais de 1.000. Vamos sortear aí. 413. Sorteio aí? Nós estamos participando também, não? Eu acho que vocês deviam ganhar, né? Valdineia
Ávila. Lodinéia Ávila. Ganhou um relógio Watch. Parabéns, né? Outro, vamos fazer o um sorteio do kit de enxerto Watch. Espetacular esse kit. Para você, naquele momento que é difícil de você se prender a membrana, ele te ajuda muito, muito gostoso. 915, lá no finzinho. Passou. Mais um. Mais um. Walter de Castro. Walter de Castro. Parabéns, Walter. Você ganhou aí o kit da linha Orte. Gente, parabéns a todos. Vamos continuar aí com as nossas aulas, que cada vez eu gosto mais, viu? Professor André Vilela vai falar de implantes adjacentes, critérios para o sucesso. É isso, André. Professor André Vilela é doutorando em Império, mestre especialista em Império, autor do livro View, que é aquele livro 3D, quem não conhece, realmente é um show. Deve estar até com o livro, ele está apontando o livro ali. É um livro que você consegue ver tudo em 3D. Fantástico. Aliás, tudo que a Emplacil mostra em 3D, a gente nem precisa falar. Foi ideia do professor André. Tá? Ele que começou com isso, junto com a Stereworks, e realmente, bom, eu acho fantástico para aprendizado, né? E com a palavra, André, por favor, o grupo é seu. Bom, vamos lá, boa noite a todos. Prazer enorme estar aí com vocês em mais um grande evento, né? Ainda mais com o Bianchini aqui me antecedendo. Agora a missão ficou bem complicada, né? Mas, de uma certa forma, foi muito bom o Bianchini ter iniciado essa palestra, porque o que a gente vai falar agora vai muito de encontro a esse tema que ele falou, né? Sobre profundidade de implante, né? Então, minha tela já está aí com vocês, né? E dentro desse protocolo, hoje, principalmente de trabalhar com implantes imediatos, né? Hoje em dia, a gente tem, claro que nós temos aqui um tema, né, desse evento, que é assim que eu faço. Mas o que a gente precisa lembrar sempre é que a gente faz o que a literatura acaba nos respaldando para fazer, né? Então, nada aqui é empirismo, nada aqui é de cabeçada. A gente tem uma base científica extremamente sólida hoje para tratar desses assuntos que a gente está discutindo hoje aqui com vocês. Então, hoje a minha missão aqui foi trazer exatamente o que eu faço dentro de um conceito multidisciplinar, mas também sendo respaldado pela literatura mais atual, né? Então, quando a gente fala de implantes em área estética hoje, um dos critérios para que esse protocolo funcione muito bem, com certeza, é o posicionamento tridimensional do implante, né? Mas tem um detalhe muito importante hoje, por isso que eu gostei muito desse dueto aí, eu com o Bianchini, porque eu acredito e eu afirmo hoje que o posicionamento tridimensional, ele é pouco explorado, ou ele é explorado de uma forma um pouco incompleta, né? Porque a gente discute bastante posicionamento tridimensional, mais no sentido vestíbulo-palatino, que esse implante tem que estar inserido dentro do alvéolo, e no sentido médio-distal, e pouco se discute em relação à profundidade que esse implante tem que ser instalado, né? O sentido apico-coronal, que também faz parte desse posicionamento ideal que a gente busca, né? Então, quando nós optamos por colocar um implante cone Morse, que deve ser colocado infraósseo, né? A gente tem que respeitar o que o Bianchini falou, as distâncias biológicas, né? Para acomodação dos tecidos supracrestais. E da mesma forma, a gente tem que ter áreas para manipular nossa zona subcrítica e zona crítica para construção de um perfil de emergência que seja ideal, né? Para que a gente consiga um bom resultado estético.
Então, o que o Bianchini mostrou é fato, né? A gente tem que mergulhar esse implante. Aqui eu coloquei mínimo de 5 milímetros em função da junção cimento-esmalte ou da futura margem gengival. Mas esse implante ele tem que estar enterrado no osso. De 2 milímetros é a média geral dos sistemas de implante, né? Hoje nós trabalhamos com implantes submersos a 3 milímetros, né? Hoje a literatura mostra também que o implante conimorse, se ele estiver muito próximo da crista óssea, a gente vai ter um prejuízo de remodelação bastante violento. E se ele for enterrado demais também, o prejuízo vai ser grande. Então, a gente precisa achar essa média para que a gente não tenha prejuízo. E dentro desse tema que eu me propus a falar para vocês, a instalação de um implante dentro do osso é fundamental para que você tenha estabilidade tecidual, principalmente quando a gente fala de implantes adjacentes, né? Porque a grande diferença entre um implante e um dente, já os dois em função, né, tirando aqui o fator clássico da presença do ligamento periodontal ao redor do dente, que o implante não tem, mas a grande diferença está na área de vedamento biológico para implantar. E esse vedamento biológico para implantar, ele é extremamente frágil em comparação com o vedamento biológico periodontal, né? No caso do dente, nós não temos... No caso do implante, desculpe, nós não temos a presença de uma área de inserção de fibras que permite que esse vedamento seja gradativo, né? E o que reflete diretamente na manutenção da nossa papila periimplantar. Então, isso é extremamente importante e a gente precisa entender exatamente como papila, né, que é um tecido extremamente imprevisível de se manipular, como ela se comporta naturalmente para que a gente consiga... É difícil dizer essa palavra, mas é fato, para que a gente consiga controlá-la de uma certa forma, a partir do momento que a gente toma a decisão de remover aquele dente, né? Então, a gente percebe, através de um trabalho bem clássico do John Coyes, de 94, já antigo, que hoje eu considero um dos trabalhos mais importantes na reabilitação em áreas anteriores, mostrando exatamente a diferença de profundidade na sondagem óssea na região vestibular e a região interproximal, né? O porquê que na vestibular nós sempre achamos aquelas medidas biológicas convencionais de sulco gengival, epitélio juncional, inserção conjuntiva até a crista óssea de 3 milímetros. E se esse espaço biológico periodontal ele acaba não se alterando ao redor do próprio dente, o que explica essa profundidade na interproximal ser tão maior? Né? Quem está variando aqui será? Será que é o espaço biológico ou será que é o sulco gengival? E hoje a gente sabe que o sulco gengival interproximal ele é mais profundo justamente por conta da presença do dente que forma um ponto de contato entre seu adjacente, fazendo com que o sulco periimplantar, o periodontal, ele acabe se prolongando em direção àquele ponto de contato. Ou seja, ele preenche aquele espaço por uma simples questão de acomodação, né? De fato, como que se você remove esse apoio que esse sulco gengival precisa ter para se manter naquela posição, o tecido periodontal interproximal ele vai responder e vai se comportar exatamente como o tecido vestibular, né? Tendo um colapso em média de 2 milímetros, e se você sondar esse paciente depois da remoção do dente, após 8 semanas, vocês vão achar exatamente os mesmos 3 milímetros que vocês encontram na região vestibular. Então, esse é um dos grandes benefícios hoje de nós apostarmos na provisionalização imediata, na temporização imediata, através de um provisório que seja extremamente compatível com a anatomia do dente que foi removido, né? Para que a gente não altere essas zonas de apoio de posição que vai refletir na discrepância da minha arquitetura gengival a longo prazo. E a papila periimplantar, ela se comporta de uma forma um pouquinho mais especial, mas a gente percebe que o comportamento é muito parecido com o dente, né? Onde na região interproximal nós temos uma profundidade de sulco um pouco maior, porém nós temos o problema, né, que eu vejo isso hoje como um problema, que é a área de epitélio juncional começar no fundo do sulco e ir basicamente até a plataforma do implante. Agora, quando nós estamos falando de um implante unitário na região anterior, esse impacto não é tão importante assim, né?
Então, existe uma revisão sistemática muito interessante do Mário Rocoso, que mostra exatamente a discrepância dessa crista óssea peri-implantar em relação à crista óssea do dente adjacente, um trabalho que foi publicado em 2017, mas que já tinha sido confirmado com um artigo que o Kahn publicou lá em 2003, mostrando que dentro dessa análise de um implante conimorse que tem a filosofia técnica, tem o protocolo técnico de ser mergulhado dentro do tecido ósseo, eles mostram que a papila interproximal entre um implante e um dente não depende exclusivamente da crista óssea ao redor desse implante. E esse é o grande problema. Mas isso é uma questão de acomodação, uma remodelação óssea, não é perda óssea patológica, principalmente. É uma remodelação, e esse padrão de remodelação que vocês encontram em qualquer radiografia de um implante conimorse que vocês tirarem hoje, ah, mas o meu implante conimorse está enterrado, vai crescer osso em cima do meu pilar protético. Isso vai acontecer. Tem osso em cima da plataforma, tem osso em contato com o pilar protético, mas esse padrão de remodelação direcionando a crista para o dente adjacente, vocês sempre vão encontrar quando vocês radiografarem um implante conimorse em função. Que fique bem claro isso. Que isso acontece depois que esse implante entra em função. Só que o que acontece com essa papila que está tão bonita e tão estável aqui? Ela depende exclusivamente da crista óssea do dente adjacente para se manter. Agora, de forma com que o nosso grande desafio hoje, dentro das diversas sequelas que nós temos, sem dúvida são os implantes adjacentes, onde dentro desse processo de remodelação natural que acontece no implante conimorse, quando nós colocamos um implante imediatamente ou após, posteriormente, esse processo de remodelação, fatalmente esse padrão de cicatrização vai acontecer do outro lado também, nossa crista óssea entre os implantes, ela vai ficar comprometida quando a gente compara isso com a situação de normalidade entre dentes. O que eu quero dizer com isso? O que eu quero dizer é que o desafio da papila entre implantes adjacentes é muito maior, principalmente por conta da fragilidade nesse vedamento biológico. Agora, eu não estou dizendo que sempre que nós tivermos casos de implantes adjacentes, nós vamos ter aí um possível black space. Não. Nós precisamos compensar essa perda óssea de alguma forma. E geralmente a gente compensa essa perda óssea através das manobras de alteração de fenótipo com os enxertos de tecido conjuntivo, principalmente hoje trabalhando com os enxertos mais superficiais, mais com mais lâmina própria do que lâmina submucosa, né? Tem uma revisão sistemática muito interessante do Lorenzo Tavelli que mostra exatamente o comparativo entre o subepitelial e o enxerto gengival livre desepitelizado, que é o que a gente usa hoje. Isso acaba não sendo mais uma questão de discussão, né? Nós mudamos a técnica de remoção do enxerto e mostra exatamente que os enxertos com presença de lâmina própria, com maior quantidade de lâmina própria, tendem a ficar mais estável, tem um potencial de queratinização muito maior, além de um índice de remodelação bem menor. Então, isso para os nossos implantes adjacentes é extremamente importante, né? Para que a gente compense a falta desse pico de crista óssea por conta da remodelação após a carga, né? E um dos pontos que eu considero chave para o sucesso nessa terapia é respeitar uma distância mínima entre esses dois implantes. E a gente sabe que quanto mais próximos esses implantes estiverem, maior vai ser a sequela na remodelação desse pico de crista óssea e, consequentemente, maior é a sequela gengival. Então, hoje a gente precisa entender que a distância entre implantes é um fator primordial para que a gente tenha a possibilidade de fazer um condicionamento tecidual entre implantes adjacentes. E o nosso maior desafio não está aqui na substituição de dois incisivos centrais, está aqui na substituição de um incisivo central e de um incisivo lateral do mesmo lado, onde o espaço é bem menor, bem mais reduzido. Por isso, hoje, nós optamos por trabalhar sempre com implantes de diâmetro reduzido na região do incisivo lateral, para que a gente consiga dar essa distância mínima, que hoje a literatura mostra
diferente do que nós víamos antigamente nos trabalhos clássicos do Tarnow, de distâncias entre implantes de 3 milímetros, não. Hoje em dia, na região estética entre implantes com conimorse, a distância mínima deve ser de, no mínimo, 4 milímetros. Então, essa é a grande dica. Mantenha os implantes adjacentes o mais longe possíveis um do outro, claro que respeitando a distância entre esse implante e o dente adjacente. Eu trouxe aqui um caso para ilustrar todo esse conceito que a gente acabou mostrando. Eu não vou passar o vídeo aqui para não ficar muito longo a nossa apresentação, mas foram substituídos os dois dentes perdidos por dois implantes. Aqui um provisório já instalado após 21 dias a acomodação do tecido. E o mais interessante, dentro dessa filosofia toda que o Bianchini acabou de mostrar, né, e os benefícios hoje de um pilar estreito saindo lá de dentro do osso para a margem gengival, a gente consegue a manutenção desse tecido perimplantar e, o mais importante, respeitando a distância entre esses implantes para que a gente consiga uma estabilidade tecidual interessante. E dentro do conceito de alteração de fenótipo nessa região, principalmente por cima da papila, né, a gente alterar não só a espessura do tecido vestibular, mas também a estabilidade da base dessa papila, né, após esse processo de remodelação, é o que faz com que a gente compense a perda dessa crista óssea interimplantar, por exemplo, né, entre os implantes. Então, aumentando esse volume entre os dois implantes, nós temos a possibilidade de condicionar esse tecido para a região do ponto de contato na nossa prótese definitiva, mesmo com o comprometimento de uma crista óssea entre esses dois implantes. E o nosso desafio principal, tá aqui que eu trouxe para vocês, quando a gente lida com o incisivo central e incisivo lateral do mesmo lado, onde a abordagem cirúrgica, que ela acaba sendo um pouquinho diferente, trabalhando num rebordo cicatrizado, onde a gente jamais abre um acesso rompendo esse tecido interproximal, então o acesso para a colocação desse implante de diâmetro reduzido aqui, um implante Slim de 3.0, da Emplacil também, associado a um implante do Econe, aqui na região do incisivo central, a gente consegue respeitar essa distância entre os implantes e principalmente manter uma profundidade que me permita fazer esse condicionamento gengival. Então, está aqui um pós-operatório de 60 dias e aqui todo o processo de manejo de tecido mole para que a gente consiga reverter aquela situação que é tão desafiadora, que no meu ponto de vista, talvez um dos maiores desafios que a gente pode se deparar dentro desse processo de reabilitação na região anterior. Então, está aqui o acesso feito com um punch e essa perda de volume causada pela extração, né, precoce desse dente foi compensada com o enxerto de tecido conjuntivo. E está aqui, após 6 meses, a situação clínica que a gente encontra. Com o implante Slim, que já vem com o pilar protético acoplado, né, ele é um implante corpo único, Slim Pilar, e um implante do Econe com o pilar Smart, né, bem posicionado, num posicionamento subgengival extremamente importante para que a gente consiga fazer o condicionamento e, com provisório, manter esse tecido, mesmo na ausência de uma crista óssea interproximal. E, claro, que não é o caso mais bonito do mundo, mas, em comparação com uma perda já de papila e uma sequela de altura de margem em região de central e lateral adjacente, a gente julga isso, esse resultado, como um bom resultado, né? Então, está aqui o resultado final, foram feitos laminados aqui nos dentes adjacentes para poder equalizar toda essa anatomia que tinha sido perdida. E uma papila um pouco mais discreta, mas dentro desse tipo de abordagem e de uma sequela estética extremamente grave, um bom resultado. Um último caso que eu trouxe para vocês para mostrar exatamente a possibilidade que nós temos de manipulação tecidual previamente à extração dos dentes perdidos, né? Então, aqui a gente vê já uma sequela instalada de dois dentes perdidos, e quando nós tivermos a possibilidade de manipulação tecidual previamente à instalação desses implantes, nós devemos lançar mão desse tipo de manobra. Então, aqui foi feita uma simples tunelização com deslocamento coronário dessa margem gengival, saindo dessa situação inicial, e
Agora, eu estou muito mais preparado para receber os dois implantes e sofrer com as consequências de uma remodelação tecidual após a substituição desses dois dentes. Então, esses dois dentes foram substituídos por dois implantes. Aqui, no caso, a gente já utilizou os implantes Maestro, né, que tem um poder de acelerar a ossa integração que é absurdamente fora do normal, né? Eu fico surpreendido. Esse caso em especial, nós ativamos esses implantes com 16 dias, né, de instalação. E aqui já o caso reabilitado, né? Aqui a fase de condicionamento gengival com provisório. E depois de 16 dias, nós tiramos os provisórios para moldar para próteses definitivas que foram instalados 16 dias após a instalação dos implantes. Então, está aqui a situação inicial e aqui já um controle de mais de 2 anos do caso, com uma estabilidade tecidual, com uma estabilidade dessa margem gengival, com a estabilidade dessa papila entre esses implantes adjacentes e uma papila que já se iniciou sequelada. Né? Então, pessoal, eu vou partir direto aqui para nossas conclusões, que a gente não pode jamais negligenciar que o posicionamento tridimensional depende tanto da análise médio-distal e vestíbulo palatino, sim, mas que a distância apico-coronal é extremamente importante para essa estabilidade dos tecidos supracrestais, né, para a acomodação do espaço biológico perimplantar. E essa distância entre os implantes adjacentes ela deve ser de no mínimo 4 milímetros para que a gente possa ter uma manutenção de uma pequena crista óssea, claro que mesmo que tímida, mas a gente consiga compensar essa perda e não comprometer essa papila entre esses implantes. E claro que sempre alterando a espessura desse tecido para compensar exatamente essa remodelação que vai acontecer ao redor desses implantes a partir do momento que a gente coloca esses implantes em função. Bom, pessoal, era esse o recado que eu tinha que dar para vocês. Fica aqui os meus contatos, né, para quem quiser mandar alguma dúvida, alguma pergunta. E volto a palavra aí para o nosso querido moderador, professor Newton de Bortoli. Grande prazer, enorme. André, obrigado, viu? Nossa, e sabe que eu sou apaixonado nesse caso do Slim? Porque é o de maior dificuldade, na minha opinião, porque você mexe com lateral e central. Sim, na minha opinião, é o que tem maior dificuldade, é o que eu sinto dificuldade no consultório. Eu sinto, e você conseguiu colocar ele na posição perfeita, porque o Slim também você não pode errar, né? Porque ele não tem angulado, mas o caso ficou lindo. E, gente, eu vou até falar alguma coisa, ele abriu o implante com 16 dias. É coisa do André, hein? 16 dias, ele pôs o Maestro, a gente fala no mínimo 3 semanas, né? 21 dias, ele foi a mais que isso, ele foi para 16 dias. Tá bom? Vamos fazer o sorteio e nós vamos ter umas perguntas para vocês. Deixa eu só fazer o sorteio agora. Nós vamos sortear um kit upgrade e um kit protético. Sorteia para mim. Adalto Magro. Parabéns, Adalto. Você ganhou um kit upgrade aí. Parabéns. Só ligar para o pessoal aí que o kit está na mão. Vamos sortear o kit protético. Esse kit protético é bem legal. R$350. Cristiane Werneck, olha a Cristiane aí. Parabéns, Cristiane. O teu kit protético para você aí, o sorteio. Obrigado. Então, tem algumas perguntas que eu queria passar para vocês. Tem muita gente, mas eu vou selecionar algumas. Tem um colega que perguntou para o André se ele faz enxerto de conjuntivo em todos os casos. Sim, 100% dos meus casos tem envolvimento de enxerto de tecido conjuntivo. Tá? E a resposta é simples. Hoje, a gente não pode mais levar em consideração aquele fato de que fenótipo periodontal espesso não precisa de enxerto.
A gente precisa hoje, para a gente manter uma estabilidade tecidual, principalmente melhorar essa questão do beiramento biológico, uma espessura de 5 milímetros, às vezes 6 milímetros ao redor do meu pilar protético. E um paciente com fenótipo espesso, ele tem 2,5 milímetros em média de espessura tecidual. Então, sem a alteração desse fenótipo com enxerto de conjuntiva, eu não vou conseguir nunca esse volume que eu preciso. E, principalmente, para compensar a remodelação horizontal que vai acontecer, mesmo preenchendo o gap, ela vai acontecer um pouco mais discretamente, mas ela vai acontecer. A literatura mostra que a implantação imediata com todas as manobras de reconstrução tecidual, nós conseguimos aí reduzir para 10% a perda de volume tridimensional, e esses 10% ele reflete exatamente no contorno horizontal da margem gengival. Então, sim, 100% dos casos eu uso enxerto de conjuntivo, sim. A verdade é que depois que você faz alguns casos, você pega a mão, né, André, fica um procedimento extremamente rápido, né? Sim, sim. E acaba virando um protocolo de rotina no nosso... Não tem aquele caso que, ah, agora eu vou fazer, será que eu faço? Não, já está dentro do planejamento. E dependendo... E com essa evolução toda que a gente teve, principalmente com a literatura trazendo dados de que o enxerto mais superficial ele é mais previsível, a técnica ficou até mais fácil, né, de ser executada. Então, hoje em dia já não é mais uma desculpa, né? É difícil tirar enxerto. Não, hoje não é difícil. Hoje é bem simples. O superficial que ele está dizendo, gente, quer explicar, André? Quando a gente remove, como se fosse um enxerto de gengival livre, nós removemos o bloco todo do palato, né? E usamos o tecido mais superficial. Nós desepitelizamos hoje fora da boca. Pode ser feito também na boca, mas hoje fora da boca é muito mais simples. Antigamente nós tínhamos aquela remoção do enxerto subepitelial, que era feito com aquela incisão linear, dividindo o epitélio do conjuntivo, tirando lá de dentro. É muito mais complicado, né? Hoje em dia a gente faz a técnica com muito mais precisão, muito mais tranquilidade. Além de menos risco, né, de acidentes, como ruptura ali do feixe vasto nervoso. Então hoje é muito mais simples. Isso mesmo. E o Paulo está perguntando para o professor Bianchini, ele fala que ele segue o Bianchini sempre para ouvir como o Bianchini trata as perimplantites com desgaste com broca. E se ele continua tratando assim? Sim, continuo, sim. É o Paulo? É. Sim, Paulo, a gente tem um protocolo aí de tratamento da perimplantite com desgaste de brocas, né? Estamos até bolando um kit aí, né, Newton? Estamos pensando, assim, em ter um kit para fazer isso aí, né? Os resultados que a gente está tendo são muito promissores, e não sou só eu, não inventei isso, né? Isso, quem começou muito com isso foi o Frank Schwarz, lá da Alemanha, acabou que a gente fez aí uma amizade e estamos publicando alguma coisa juntos. Teve uma aluna minha que foi para lá, é aluna orientada do Ricardo Magini, a Maria Elisa Galarraga, e aí a gente fez muita pesquisa e eu posso te falar assim, ó, toda semana tem implantoplastia no meu consultório, toda semana. Porque eu já recebo muitos pacientes. Os casos antigos que não eram implacio, né? É, exatamente. Então... eu tô nessa desde 93, né, cara? Então, meu primeiro implante eu botei no meu irmão em 93. Então, é só olhar a literatura e ver as estatísticas. As coisas vão aparecendo, as encrencas vão aparecendo, né? Então... É por isso que o implante, a prótese tem que ser parafusada, né? Eu bato o pé com isso. Prótese parafusada te ajuda muito nesse momento de você fazer a implantoplastia. E assim, né... E eu, não, eu entendo que não tem outro jeito de tratar o implante, sabe? Aí o pessoal vem sempre, é sempre as mesmas perguntas, ah, porque vai enfraquecer o implante, é cascata, não vai enfraquecer nada. Ele não chega na parte que enfraquece, isso aí qualquer engenheiro já sabe disso. A não ser que tu fizer uma... Tem um artigo lá até que é do Jamil e do Sérgio Jerk, que eles mostraram que enfraquecia. Só que eles fizeram o desgaste com uma broca... reta, entendeu? A gente não faz o desgaste assim. Então, não enfraquece. E a recessão tecidual que dá é menor. E uma coisa que a gente está associando agora, vale o André, em áreas estéticas, que daí fica complicado.
porque tem sempre uma contração do tecido, e colocar o conjuntivo. Então, tem tudo isso aí, mas eu só trato, é raro eu abrir um retalho que tem perimplantite e eu não tirar as roscas. Né? A gente tem uma casuística bem grande. Acredito muito que na superfície lisa para a adaptação dos tecidos moles. Então, o objetivo de uma implantoplastia não é tu ganhar osso, aonde já perdeu, é simplesmente parar de perder osso e parar de perder e vedar o tecido com o tecido mole, né? Então tem inserção conjuntiva, epitélio e tudo ali, né? Então, você quer fazer um epitélio juncional longo de novo ali? É, preferência é inserção conjuntiva, né? A gente está tentando bolar lá fazer uma pesquisa, que daí vai ter que ser em animais e tal, que nós vamos fazer em implantoplastia e depois a gente vai trefinar tudo para mostrar o que está formando, né? Porque o tecido é muito inserido. O que já aconteceu comigo é assim, ó, eu coloquei um implante, fiz implantoplastia e o paciente perdeu o dente do lado e a gente foi colocar o implante. No dia que eu fui colocar o implante, no descolamento do retalho, fui obrigado a descolar do meu implante que me implantoplastia. Aí você percebeu. E aí a gente vê que a inserção ali de fibras, viu, André? Tu que gosta, é impressionante, né? Tadia, né? É, então eu acredito muito nisso. Né? Eu é uma acho, cicatrização sadia. Mas é uma conduta, né? Tem outras aí para tratamento de perimplantite, mas já tem muita literatura já. Né? É que isso aqui é o seguinte, né, gente? Quer ver? Deixa eu botar um fogo nisso aqui. É a mesma história da ivermectina com a cloroquina, entendeu? É igual. Ah, porque não provaram ainda que a implantoplastia não dá certo, porque fizeram e não existem artigos longitudinais que provaram. Então faz o seguinte, cara, deixa aquela merda daquela rosca ali para contaminar tudo de novo, porque não tem artigo que provou. Né? Ou então morre e não toma cloroquina. É a mesma coisa, cara. Entendeu? Porque para tu fazer um artigo científico de 5 anos, cara, entendeu? O que eu vou ter que fazer eticamente? Eu vou fazer uma implantoplastia no cara, depois vou tirar o implante dele, depois de 5 anos para fazer. Então não tem como. Então tem algumas tendências da literatura que a gente segue, entendeu? Só que até tu provar isso aí é complicado. Então, na literatura, qual é o tratamento para perimplantite melhor? Não tem. Não tem. Então, não tem. Ah, uns abre retalho, o outro bota. Raspa de coco para ver se pega, o outro põe não sei o quê. Então, a verdade, o que, que é, cara? Quem faz periodontia já sabe, cara. Tu tem que abrir o retalho, tem que limpar aquela porcaria toda lá dentro, entendeu? Tem que deixar liso, porque o tecido mole vai aderir de novo. É o que a gente fazia milhões de anos atrás, lá com broquinha, e alisa o dente, e depois ficava tudo lindo. Então, é isso aí. Né? Desculpa a emoção aqui, me emociona. Eu vou chamar aqui o cara mais calmo aqui, ó. Ele era mais calmo, né? Eu vou chamar ele aqui. Mas é isso. Você falou, a gente tem que tomar cuidado hoje para, às vezes, não tomar uma decisão que a gente sabe que é correta por conta de falta de respaldo científico. Mas o que a gente sabe hoje também é que, por falta de respaldo científico, a gente tem uma coisa que é importante, que chama-se plausibilidade biológica. Que é o que você está fazendo. Claro, o que você está fazendo. Tem uma plausibilidade biológica extremamente forte, apesar de não ter, claro, a gente muitas vezes a gente percebe que existem muitos grupos aí contestando por não ter evidência científica, e eu falo muito isso porque eu também já tomei muita porrada, você sabe isso, né, no tratamento periodontal convencional, né, que o povo fica raspando dente por 60 anos lá, desde lá de trás, da mesma forma, e depois o paciente vem com o dente na mão, precisa mudar essa forma, e ainda não existe literatura que comprove essa alteração de protocolo. E o tratamento da perimplantite é a mesma coisa. Né? É difícil ter um protocolo, cara. E é isso que as pessoas têm que entender. Às vezes é muito difícil tu ter, de tu provar cientificamente, mas tu tem certas evidências, e até baseado em outros tipos de tratamento, que é tão óbvio, cara, que não tem por que não fazer, entendeu? Então é isso que eu quero dizer. Resultado clínico, né? Então não é que a gente seja contra. Agora, eu vou ser contra. Eu tenho 3 artigos, 4 lá que foram referência no último consenso da periodontia. Né? Foi nosso, lá do nosso grupo. O Nilton sabe disso também, André.
Esse que eu mostrei ali, que foi premiado em Vancouver, é um artigo referência, foi usado para se dar a nova classificação de perimplantite. Então, não estou indo contra nada. Eu estou simplesmente falando o quê? Que é muito difícil, às vezes, tu conseguir provar cientificamente a tal da ciência que eles estão falando tanto hoje na época do Covid. É difícil. E agora, quem faz clínica todo dia, entendeu? Quem está lá todo dia, como o André, como eu, como o Newton, aí, tu sabe como é que isso funciona, né? É a mesma coisa o pessoal da Covid. Quem atende doente todo dia, que está na linha de frente lá, sabe como é que é. Você tem que resolver, não adianta. Essa é a palavra. Falou tudo agora. Tem que resolver. Tem que resolver. Você tem que resolver porque aquele paciente vai trazer outro, aquele paciente tem que sair feliz, aquele paciente pode ser teu parente, e assim, e você tem que resolver. É isso aí. Tem que ter, é assim que você... Vai. Ouvindo as lives, que você vai resolver, né? Bom, gente, quero agradecer aos dois colegas pelas conferências aí, curtas, mas excelentes. Sempre a gente aprende com esse bate-papo. Quero agradecer aos participantes que tiveram com a gente. A gente fala que a gente começa e termina em uma hora, e é assim que a gente faz, porque a gente sabe o volume de lives que tem por aí hoje, e a gente quer ter aquela digestão rápida da live, de pegar alguma coisa de bate-pronto. Ah, mas e se eu pusesse alguém para falar 4 horas? Lógico que ele ia falar muita coisa legal, mas olhar no computador 4 horas está bem difícil. Mas o meu sonho mesmo é voltar com aquela tela enorme nos nossos eventos lá, que a gente põe lá 1.000, 1.000 e poucas pessoas. Nossa, como eu adoro aquilo, gente. Aquela adrenalina de vocês lá em cima. Aquela energia que se exige aí do nosso evento. E hoje é o professor André e é o professor Bianchini pelas conferências. E a todos vocês que estiveram com a gente. Obrigado, gente. Coraçãozinho aí, um beijo a todos. Valeu, galera. Tchau. Obrigado. Fique com Deus aí. Valeu, boa noite aí. Obrigado.